Através do Tempo, capítulo 38, Mediunidade e Doutrina. Em Espiritismo, é imperioso distinguir entre mediunidade e doutrina, para que as surpresas do mundo não nos ensombrem a marcha. Mediunidade é processo, doutrina é realização, o processo passa, a realização permanece. Mediunidade é caminho. Doutrina é bússola. O caminho pode bifurcar-se. A bússola guia sempre. Mediunidade é pormenor. Doutrina é base. O pormenor é superfície. A base é substância. Mediunidade é trato de terra. Doutrina é semente nobre. A leira obedece aos ditames do lavrador. A semente nobre enriquece a vida. Mediunidade é argumento. Doutrina é lógica. O argumento é variável. A lógica é inamovível. Mediunidade é fenômeno da alma. Doutrina é a alma do fenômeno. A mediunidade inclui a telealimentação e a letargia, a sugestão e a hipnose. A doutrina é responsabilidade, estudo, edificante, serviço ao próximo e sacrifício pessoal. Na primeira, temos a observação e a experiência. Na segunda, a educação e a caridade. Em síntese, a mediunidade é trabalho da criatura humana e a doutrina espírita é Jesus de braços abertos. Dignifiquemos assim a mediunidade com a nossa consagração ao bem puro e simples, mas não nos esqueçamos de plasmar a doutrina espírita no livro da própria alma, a fim de que o nosso coração se converta em flama da vida eterna. André Luiz, Psicografia em Reunião Pública, em 12 de setembro de 1958. No Centro Espírita Uberabense, na cidade de Uberaba, Minas Gerais.